Lucas e Durvini. Olha só que roubada de bola espetacular ali do Matheus. Verrete. David, boa bola para a velocidade do Watson. Grande bola aqui para o Estrela. Tá desarrumado o São Paulo. Estrela invadiu, trouxe para o pé direito. Abriu espaço, a batida. Golaço! Estrela! E que estrela tem o garoto! Na marca de 48 minutos, o Vasco vira o jogo em São Januário! Numa jogada de contra-ataque espetacular! Ele conseguiu arrancar, o time foi para cima, o São Paulo tá todo desarrumado. E aí ele ainda teve a calma de tirar o zagueiro, ó, esse cortezinho para o lado direito. Olhou para o goleiro e bateu para tirar lá no cantinho. 2 para o Vasco, 1 para o São Paulo. E que virada é essa, meu caro Eric Faria? Grande contra-ataque do Vasco, né? Começou na roubada aqui do Matheus, que você até elogiou. Iniciou-se um contra-ataque muito veloz para um garoto de 19 anos estrear nessa fogueira, entre aspas. Fazer um gol desse, tá até emocionado o menino, dá pra ver na expressão dele, ele chorando, e aí a gente corta pra estátua do Romário, a imagem muito interessante. 2-1, o Vasco mereceu pela apatia do São Paulo a partir do primeiro gol. A gente tá checando o gol agora, diz o placar aqui, né, Milton?